E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Bruno do canal Criou Maluco. Então, eu queria pedir uma ajuda para vocês. É que meu GTA 4, ele não tá abrindo. Aqui, ó, Grand Theft Auto 4. Tô na minha conta aqui da Steam, tudo. Clico aqui jogar. Esperar um pouquinho aqui. Aí aqui, ó, certinho, clico em play. Aí ele não abre, galera. Não sei o que que deu. Meu amigo falando comigo. Aí ele não abre. Vou tentar de novo, até desativar aqui o. Vou até desativar aqui o negócio. Deixa eu falar com ele aqui. Vou clicar até no Play Offline, ó. Ok. Olha, ele não carrega, galera. Eu não entendo. Então, se alguém souber aí, por favor, me ajude. Quero muito jogar GTA pra gravar pra vocês. E também porque eu quero, né? Jogar GTA. Então, me ajudem, tá? A fazer esse maldito GTA abrir. Obrigado. Tchau. E fui, né? Tchau.